Chelsea.
Bom trabalho. Novo. Parâmetros de entrega atualizados. Prazo definido. Agora não dá. Guardando o veículo. Thank you.
Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sandpiper Bridge. Porra! Thank you.
Thank you.
aprovado. Armas de restrições a armas revocadas. Escaneando agora. Escaneando e redabrindo. Verificando ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas estarão bloqueadas. Não sei se ajuda, mas pode levar isso aqui com você. Boa viagem, Sam. Bom trabalho. Parâmetros de entrega atualizados. Prazo definido. Cuida, cara. Foi mal, neném. Quero segurar. Restrições a armas revogadas. Ninguém quer ver isso. Escaneando agora. Escaneando ID da Britney. Verificando ID. Aprovado. Restrições a armas revogadas. Eu sou o céu!
Parâmetros de entrega atualizados com prazo definido. Não, agora não dá. Escaneando agora. Descanso recomendado. Thank you.
Verifique. Restrições à arma reportadas. Pronto agora. Descanso recomendado. Já voltou? A entrega está em ordem. Tchau, senhor. Bom trabalho. Guardando o veículo. Sweaty clothes in routine in a plan to understand and know. Play my tricks, fresh mind, mischief. Steel
First of March, it's clear to me there's something that's uncomforting. Your body has a way with me, but I'm exactly where I wanna be. But I'm a long way from home. This is something I cannot replace. Give me hope and give me doubt. Well, I loved you then, but I don't love you now. I'm a long way.
'Cause I know I